Olá, bem-vindo ao canal Chave do Despertar. Você já se pegou questionando suas capacidades, duvidando do seu valor ou temendo que nunca conseguirá alcançar os seus sonhos? Se a resposta for sim, saiba que você não está sozinho. Muitas pessoas enfrentam essas barreiras mentais diariamente, e essas crenças negativas podem ser um dos maiores obstáculos no caminho para o sucesso. Quando acreditamos que não somos capazes de algo, inconscientemente, tomamos decisões ou deixamos de agir de maneira que confirma essa crença. Podemos procrastinar, evitar oportunidades ou não nos prepararmos adequadamente, resultando em fracassos que reforçam nossas crenças negativas. No vídeo de hoje, vamos explorar os decretos para superar as barreiras da mente subconsciente. Mas lembre-se, a mudança começa com a conscientização e a prática diária. Experimente as técnicas, seja paciente consigo mesmo e observe como a mentalidade começa a mudar, abrindo novos caminhos para a conquista dos sonhos. Vamos começar. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal.
Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro.
Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesmo. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor.
Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade
para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas.
Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade.
Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor. Eu mudo a minha mentalidade para acolher mudanças com facilidade. Eu mudo a minha mentalidade e libero o medo do fracasso. Eu mudo a minha mentalidade para viver plenamente no presente. Eu mudo a minha mentalidade e cultivo a gratidão diariamente. Eu mudo a minha mentalidade para focar nas minhas conquistas. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o sucesso em minha vida. Eu mudo a minha mentalidade para ser otimista em relação ao futuro. Eu mudo a minha mentalidade e celebro minhas pequenas vitórias. Eu mudo a minha mentalidade para amar e aceitar a mim mesma. Eu mudo a minha mentalidade e acredito na minha capacidade de mudar. Eu mudo a minha mentalidade para ser flexível e adaptável. Eu mudo a minha mentalidade e acredito no poder dos meus sonhos. Eu mudo a minha mentalidade para acolher novas oportunidades. Eu mudo a minha mentalidade e aceito o crescimento pessoal. Eu mudo a minha mentalidade para ver o melhor em cada situação. Eu mudo a minha mentalidade e abandono crenças limitantes. Eu mudo a minha mentalidade para acreditar em minhas capacidades. Eu mudo a minha mentalidade e abraço a positividade. Eu mudo a minha mentalidade para superar desafios com confiança. Eu mudo a minha mentalidade e reconheço meu valor.